pessoal, então estamos aqui na Guia do Marceneiro de Maringá para fazer a entrega de um dos carros da campanha goleada de prêmios da Rede Sim. E aqui do meu lado está o Zezé, né, que é um dos ganhadores do carro zero quilômetro. E aí, Zezé, tá animado para receber o carro? Muito. Então vamos lá? Vamos. Bora lá? Vamos lá, gente. É isso aí. Primeiro eu gostaria de parabenizar, né, pelo prêmio em nome da Rede Sim. Um parabéns, que esse carro te traga momentos incríveis, um carro zero quilômetro, né? Mas antes de te entregar a chave, eu queria te perguntar como que foi, né? Porque é uma campanha a nível nacional, com tantos cupons, né, participando. Como que foi receber essa notícia, José? O que foi? Não consigo. Não precisa ter vergonha, não precisa ter vergonha. Vem, vem, vem com a gente. Maria, vem. Vem, Maria, vem a Maria, mãe. Que legal. E aí, quer contar pra gente um pouquinho como que foi receber a notícia do carro? Pode falar um pouquinho pra ela. Ah, vou falar. Eu acho que ele deve ter sentido uma sensação. Ele já tava feliz com os R$1.000, então com o carro. Fico feliz por ele. Que legal, que legal. Parabéns, viu, gente? Então vamos lá? Vamos lá ligar o carro. Ah, antes de ligar o carro, eu só queria falar um pouquinho que, além de vocês serem sortudos, né, a gente também é a Guia do Marceneiro, já é o segundo carro que leva aqui da campanha. Então, eu queria falar com outro sortudo, né, que é o Eduardo. Então, Eduardo, e aí, como que foi levar o segundo carro? Olha, realmente foi uma grande surpresa. Eu brinco que é uma loja realmente pé quente, é um sorteio nacional. Então, quero agradecer muito a Rede Sim, todos que trabalharam nessa campanha, aos fornecedores, alguns aqui representando, a Rehal na presença do Patrick, o Mi na presença do Barreto, da Farben, o Hélio representando a Farben, cadê o meu amigo Carlos Greenplack e o meu amigo Jesus, tá ali, ó, o Rafael Jesus, representando a Dex Duratex. Então é muito bom, é muito feliz e a grande alegria nossa, mais uma vez, Rê, foi que o vencedor é um marceneiro. Poderia ser qualquer consumidor que comprasse, mas foi um marceneiro que é filho de marceneiro, do qual eu conheci o pai, hoje segue na profissão, é parceiro da gente, usa todos esses produtos que os nossos fornecedores que incentivaram e participaram da campanha. Então a alegria foi imensa, sem dizer que eu sou amigo de infância do Zezé. Coisa boa. Parabéns, Zezé, você merece, representa aqui todos os marceneiros do Brasil inteiro que participou da campanha. Então quero dizer o seguinte, confie, não deixe guardado na gaveta o seu cupom, não, deposite na urna que você pode ser o próximo vencedor. Quero aproveitar e desejar um Feliz Natal, um bom ano para todos e mais uma vez, viva o Zezé! Vamos lá? Vem cá, vamos entrar aqui no carro. Grandeza, generosidade, amor, afeto, parabéns. A gente fica mais feliz ainda. Parabéns. E a Maria Eduarda, então, é pé quente, né? Parabéns. É isso aí, pessoal. Entregamos o carro aqui na Guia do Marceneiro de Maringá.
E agora nós vamos fazer a entrega do carro da loja do gasômetro aqui de São Paulo. Fiquem ligados no próximo vídeo. Até mais!